Ok. Bom, primeiro, boa tarde a todos e, primeiramente, eu gostaria de agradecer aí a oportunidade para a gente estar aqui discutindo sobre as questões filosóficas da Unicinos e queria também parabenizar a Unicinos, as pessoas que estão organizando o evento, muito bem organizado, muito bem, assim, de uma forma bastante dinâmica, porque tem várias questões que podem ser discutidas a partir do mesmo princípio. E o meu artigo, eu vou procurar ser assim mais breve, não vou me alongar muito. Eu quero ser mais objetivo possível. E meu artigo, conforme o apresentador, o intermediador, ele anunciou, tem como título Comunidade, Filosofia Social, Democracia e Direito de Pertencimento, Zygmunt Bauman. Então, o que eu pesquiso, no caso, é uma questão de como que a questão da comunidade ela perpassa ao longo do tempo por várias análises filosóficas através de vários autores ao longo do tempo. Então, na Grécia Antiga, quem leu a Política do Aristóteles, ele fala que o homem é um animal político, no caso. Então, essas comunidades políticas, antigamente na Grécia Antiga, tinha um recinto chamado Ágora, que é onde as pessoas se reuniam para poder discutir questões políticas da sociedade. Então, em alguns casos, alguns iam lá usar uma espécie de uma tribuna para poder defender algumas ideias que um grupo tinha em comum, em decorrência de detrimentos que outros grupos também tinham. Então, na época da Grécia Antiga, tomando Aristóteles no caso, comunidade seria uma espécie de um agrupamento, citando as polis gregas, no caso, que eram uma espécie de cidades-estados. Então, quer dizer, então, que para você fazer parte de uma comunidade, era mais ligada à questão de primeiro da territorialidade, onde você veio, e também da questão política para discutir interesses entre comunidades diferentes. Então, passando assim uma questão assim mais contemporânea. E na década de 80, um autor muito conhecido, francês, chamado Michel Mafessoli, ele publicou um livro chamado Tempo das Tribos, e ele conseguiu cunhar uma expressão chamada tribos urbanas. Né? O que seriam tribos urbanas? Seriam comunidades que eles habitam, no caso das urbanidades, nas cidades, nos conglomerados citadinos, e que eles partilham entre si ideias comuns, né? Os skatistas são um exemplo de comunidade urbana, sendo tribos urbanas. Os punks seriam outro tipo de comunidade. Então, os emos seriam outro tipo de tribos urbanas. Então, o que na verdade o Michel Mafessoli trata sobre tribos urbanas, no caso, seriam pequenas micro comunidades que eles guardam questões culturais, antropológicas e psicológicas entre si. Então, diferente do conceito de comunidade que o Aristóteles tinha na Grécia Antiga, que era a questão da territorialidade, dentro, não sei se vocês moram em São Paulo, capital, é muito comum achar no centro de São Paulo vários emos, várias pessoas que se dizem, no caso, pertencentes a certas grupos de micro-comunidades que se chamam tribos urbanas. Então, diferente de Aristóteles, o conceito de comunidade, para Michel Mafessoli, está relacionado à questão de pertencimento, de cultural, psicológico, de como você se sente bem, estar próximo daqueles que pensam igual a você. Aí, o que eu estou trabalhando aqui, que é um autor chamado Zygmunt Bauman, um autor polonês. Ele cita aqui a questão do que, como que a comunidade, no caso, ele perpassa outros caminhos, não exatamente na questão do pertencimento do agrupamento, mas sim do desagrupamento. Como assim do desagrupamento? O Bauman também lançou uma obra chamada Modernidade e Holocausto, em 1989. Inclusive, essa obra do Bauman ganhou o prêmio de o melhor livro de sociologia do ano de 1989. E ele cita a questão dos guetos, né, na época do Holocausto, na Segunda Guerra Mundial. Então, os guetos são grandes bairros, grandes localidades, onde os policiais de Hitler, eles tiravam, no caso, todas as pessoas que se diziam judeus para ir morar nesses guetos. Então, o que o Bauman diz, no caso, a questão de comunidade, não é só você se agrupar, é também você desagrupar daqueles por força maior, no caso. Os nazistas, no caso, Hitler,
eles tinham uma missão, no caso, de poder excluir, no caso, os judeus da sociedade alemã e da Europa, de uma forma em geral, direcionando, no caso, todos os judeus para esses bairros chamados guetos. Então, esses bairros não foram comunidades formadas a partir de um sentimento de bem-estar, igual dizia o Meshach Mafesoli, e também nem por uma questão política, como defendia Aristóteles. Já no caso de Zygmunt Bauman, ele já disse que uma comunidade ela pode ser formada através da exclusão, né? Os judeus, no caso, foram excluídos da sociedade, não, foram excluídos da população alemã, da população polonesa, através desses guetos, para que eles ficassem longe, no caso, dizendo, segundo a ideologia dos hitleristas, que os judeus eram povos maléficos para a sociedade, portanto, eles deveriam ser excluídos do meio. Então, a gente tem agora, hoje, mais uma outra definição de comunidade, que é de um autor francês chamado Pierre Lévy, que ele lançou uma obra em 1999 chamada Cibercultura. Então, ele já fala que hoje, na contemporaneidade, a questão das comunidades podem ser comunidades virtuais. Então, a gente vê nas redes sociais, através do Facebook, Instagram, até na questão dos nossos próprios celulares, cada grupo de um celular, se você tem um grupo da sua família, no caso, aquilo é como se fosse uma microcomunidade virtual, eletrônica, porque você está aqui, a sua família está espalhada, às vezes, em outros estados do Brasil ou de outro país, só que vocês estão juntos de uma forma eletrônica, no caso, uma forma digital. Então, essas comunidades, elas passam a ser não mais ligadas à questão da territorialidade. No caso, o Zygmunt Bauman, ele frisa muito a questão do território. Os judeus vão ser excluídos nos guetos. Os guetos são territórios. Já o Pierre Lévy, ele já fala diferente. O Pierre Lévy, ele já fala que as comunidades, elas podem ser através dos meios eletrônicos, não mais a questão da territorialidade. Você pode estar aqui, por exemplo, no estado do Rio Grande do Sul, e você pode ter vários outras pessoas que estão em outros estados, que estão no mesmo grupo de WhatsApp que você está. Então, essas comunidades, elas são dadas hoje como comunidades virtuais. Aí existe um outro conceito do Zygmunt Bauman sobre a questão de comunidade, que ele fala sobre a questão da cidadania. Existem alguns países que eles aceitam, por exemplo, se você tiver, eu vou citar aqui o caso da Itália, se você tiver uma descendência italiana, se você tiver um sobrenome italiano, e você comprovar através de documentações que o seu pai ou o seu avô, ou a sua avó, ou seu bisavô, sua bisavó, que nasceu na Itália, o governo italiano ele reconhece se você é descendente de uma família italiana, eles aceitam você para você morar, eles aceitam seu visto de permanência lá na Itália, e você pode ter uma dupla cidadania, no caso italiana, caso você conseguir comprovar através de documentações pessoais que você é filho, neto ou bisneto de pessoas que imigraram lá da Itália. Então, a questão já das comunidades, na questão da Itália, citando a Itália, por exemplo, já não é mais a questão do território, já está na questão do sangue, no caso. Você tem sangue italiano, você tem no seu gene, você tem no seu DNA, a questão italiana. Então, isso pode formar através dessas questões. Então, o direito que permeia essas questões das comunidades, cada comunidade tem suas próprias leis, não é? Cada comunidade tem suas próprias regras. Aí, uma obra chamada O Contrato Social, que é do Jean-Jacques Rousseau, que lançou isso há muito tempo, lá em 1700 alguma coisa, ele dizia que a família, no caso, é a primeira comunidade que todo ser humano tem contato, todos nós nascemos dentro de uma família. Então, a família também é considerado por Rousseau, no caso, a questão de uma sociedade, uma micro-sociedade ou uma micro-comunidade da qual você faz parte. E no caso dos países patriarcalistas, no caso dos países árabes, no caso, por exemplo, quando a mulher ela se casa, ela deixa de pertencer àquela família tal e ela passa a pertencer à família do marido, no caso. Então, aí existe uma questão de transferência, uma mudança de identidade, uma mudança de comunidade. A sua família, que é você nasceu, você, a, no caso da mulher, ela passa a ser pertencente a outra família de outra de do marido dela, pelo fato de naquela cultura, né, eles entenderem que quando a mulher casa, ela muda de comunidade familiar.
Então, a minha pesquisa ela permeia essa questão de o que é identidade, né? O que é identidade comunitária, o que é uma comunidade, no caso, a partir da visão de vários filósofos, desde da Grécia Antiga, que dizia na questão do Aristóteles, na questão política, passando por Jean-Jacques Rousseau, na questão das famílias, e passando também pela questão da comunidade, das tribos urbanas, de Michel Mafessoli, até chegar em Zygmunt Bauman, no caso, na questão do Holocausto, que ele diz que a comunidade não é formada apenas por congregação, mas através de segregação. Então, a gente vê então que a comunidade é uma questão que ela é muito relativa, depende muito do ponto de vista de qual autor que se está levando em consideração para construir esse conceito de comunidade, que ela é muito aberto e ela transpassa através do tempo, ela se modifica através da historiografia em diferentes parâmetros que podem ser considerados ou não uma comunidade. Se acaso alguém quiser fazer alguma pergunta, estou disponível e eu encerro a minha apresentação aqui e desejo a todos uma boa tarde e mais uma vez parabéns pelo evento que enriquece nossos conhecimentos coletivos a partir da apresentação dos colegas. É isso daí. Eu agradeço a todos. Obrigado.